Seja bem-vindo ao canal Sábio Motovlog. Sabe Motor Vlog. E pera aí, deixa eu ajeitar a câmera. E vamos lá para mais um videozão, hein? Pegou aqui depois dos coqueiros. Partiu, bom sucesso. Bora, bora. Vou na frente de guia. Esse trajeto aqui eu já conheço. E a porra. Caraca, filho. A erosão tá comendo, viu? Tem cuidado. E já o cara. O cara ganha aqui, ó. Prego. E bora que bora. A gente é que bom sucesso ali. Eu quero montar tudo na reserva, velho. Tem um chãozinho ainda, hein. Acho que era pra ter ido abastecer. Caminho de cima, porque a gente já sai lá dentro da ruína. Caraca, olha a lominha, filho, que tem aqui. Escorregando um pouco. Se não me engano, desce aqui. Isso mesmo. Plaquinha, bom sucesso. Faz tempo que eu não venho. Tem dois acessos, tá, galera? O primeiro, que é esse, que se você botar no GPS vai dar pra cá. E tem um segundo, que é um acesso mais difícil, vamos dizer assim, que é indo por cima. Você passa direto aí,
E lá na frente você entra à direita. Então vai dar no mesmo canto, no final das contas. Mas aqui vai por baixo. São rolês diferentes. Um vai dar por cima da igreja e aqui vai dar por baixo. Então, são rolês bem diferentes. Caraca! A cratera fica abriu aqui. Tá maluco. Cuida, doguinho! Oi, cuida, doguinho. Ah, não conhecia aquele ali não. Que massa. Cuida aí, caminhoneta. Tá passando o motor, que é a reserva cantando aqui. Ui! Ai, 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 ai. E na manhã eu já tô acelerando ainda. Tô puxando, a galera ficou mais pra trás. Porque aqui, na verdade, muita gente já conhece. Eu ia puxar outra trilha antes, mas terminou que a gente veio pra essa. Bom sucesso, mano. Aqui eu gosto de vir, viu? E é o nosso destino final. Lucena. Aí ele vai dar um rolezinho por aqui, almoçar e voltar. Mas que trilhinha top. Agora já são 2 da tarde, velho. Eu disse que tava em casa de 3 horas. Ainda tô aqui. Quando almoçar e pá e pô, já vai dar a hora que eu disse que ia estar em casa. Já vamos chegar, hein? Cuida, cuida. Uma lombadinha. A gente já chega em muito sucesso. Nas antigas a gente passava esse rio aí de moto. Vamos ver como é que ele tá. Tá com a cara que tá cheio. Ih. E aí, passa ou não passa? Deu ruim ali um, hein? Agora arrumamos. Para aí. Agora deu bom ali. Agora deu bom ali, viu? Apagou dentro d'água. Tá. Eu ia descer. Oxê! Escorregou, é melhor cair, viu? Eu gravei. Ei, eu ia dizer, vamos ver se dá. Aí se tem. Se tem não, Neto. Cara. Tem outro caminho por trás, se quiser rodear. Bora, eu vou com tu. Bora rodear então, bora logo, pra gente demorar. Quem for rodear, cuida. Ah, foi, nenê foi. Vamos ver quem vai mais. Eita, apagou. Mais outra. Segundo motor delete, vai? É, quem tem aro. 150, mas aqui não pode ver água, não. Poxa, eu andei com elas andando, cobrindo o motor todinho. É. Quando é uns cambãozinhos velho assim, tem que ter cuidado mesmo, melhor. Alguém vai mais? Não. Vai por aqui ou vai rodear? Por aqui? Para. O maluco é brabo, tio. O maluco é brabo. Devagar, bucinga. Caraca. Ô, broizinha boa, viu? Tá doido, fi. Bora, bora, bora. Eu não ia rodear, não, mas como tem um que vai rodear, mano, eu vou levar o caminhão aqui. E o caminhão rodeando é top. Era top, né? Olha como é que tá hoje em dia. Aqui é um atoleiro da mizenga. Passou. Moto é bom que não é pesada, né, mano? De carro aqui, velho. Eu já vim na Pajero uma vez. Tá doido.
até mola aqui, ó. De carro. E olha que lugarzinho, ó. É tão bom quanto passar na água. Ui! Antes era um areal aqui, velho. Horrível. Hoje tá bom demais. Ainda lembro do lugar, viu? É carga ou não é? Oi! As motos que levaram água ligaram de boa. Então, deu tudo certo. Só ligar, deu na partida, ligou, a gente continuou. Se a gente for pra lá, vai pro rio, a gente vai pra lá depois, pra praia. E aqui a gente sobe pra ir pra igreja de Bom Sucesso. Tem um caminhozinho por ali. Ajeitaram aqui, tava horrível. E bem-vindos à igreja de Bom Sucesso. Olha que massa. Muito top, galera. Vou botar dentro pra vocês verem. E aí? Top ou não é? Brabo! Fazer aqueles videozinhos, pai e tal. Viemos aqui na igreja de Bom Sucesso. E agora vamos na falésia. Cuida, Chonemil. Apaga a reserva, tem hora que acende. Vai estar na reserva de certeza. Pela quilometragem eu já conheço. Já deve ter rodado mais de 100 km já hoje. Essa estrada era horrível, velho. Aí a prefeitura aqui de Lucena e tal, mano, passou máquina, ajeitou. A chuva até acabou um pouquinho com ela. Mas aqui antes era uma trilha mesmo, pau. Mas hoje, ó, dá pra vir de carro, tranquilo. Então quiser vir com a família, bota aí Ruínas de Bom Sucesso, Lucena. O GPS vai dar aqui, ó, saindo da igreja indo reto. Dá pra vir de carro também até lá, tá na falésia. Vocês vão ver aí, ó. Eu gosto de gravar e ensinar o caminho pra vocês virem. Ah, Savão, não tenho moto. Minha moto é uma Pop, é uma fã. Mano, dá pra vir tranquilo, com a mulher na garupa, com o filho, com tudo. E de carro dá pra vir também. Não quer pegar a família pra conhecer, só vir, velho. Dá pra vir tranquilo, tranquilo, tranquilo. É só botar Ruína da igreja de Bom Sucesso. Ou Bom Sucesso já vai dar aqui já. Só vai ter uma bifurcaçãozinha lá, que eu não sei se vai dar pra ir. Eita. Aqui tem uma lama que é sinistra. Tá maluco. Olha isso. Caraca. Fica aí. Essa lama é bem fraquinha. Abriu isso aqui, que não tinha não. Foi a prefeitura. Prefeitura abriu isso aqui? Foi. Ela ajeitou a estrada, fez tudo, botou as placas. Olha isso, no meio da trilhosa. Os caras estão passando na lama, é? Caraca, essa lama é sinistra, viu? Vamos lá. Bom que vai gravando na GoPro, gravando no celular. Essa laminha é pressão ali, viu? Aqui, ó, naquela lamona ali, vocês viram que tem um atalhozinho de quebra, ainda vê o mar.
um atalho. E aqui é só descer, ó. Pode ver que dá pra ir de carro, de boas. Na primeira entradinha que tiver, direita. Às vezes aqui tá meio ruim, mas ó, a prefeitura ajeitou. Não vai direto não, só vai pra Praia de Campina. Pega a direita aqui, ó. Dá pra ir de carro também, aqui era bem fininho. Só ia moto. Mas agora, até um ônibus, ó, vai. Ó, aqui era bem fininho. Só andava uma moto praticamente. O carro arranhava todinho aqui. Ó, apertão hoje. Prefeitura, bum, abriu tudo. Aí ficou topzera demais, ó isso. Se liga na visão. Olha a visão. Olha isso. Cê tá doido? Tá maluco? Olha o lugar. É, desse modelo. Pronto, aí a gente veio pra cá, depois vai descer, ó. Passa naquele rio ali e vai pra cidade. É a meta, né? Topeado, topado demais aqui. Olha que lugar agora. Se liga na vista. É o fraco lugar, viu? Vamos voltar. Tô com medo da minha moto acabar a gasolina, velho. Na moral. Tá muito na reserva, velho. Muito. Se fosse pouco. O vídeo aqui. Bora que bora. Agora estamos voltando. Parei para trocar a bateria da GoPro ali. Mano, eu tenho que ir numa manhã que vocês não imaginam. Botar na reserva da reserva da reserva da reserva da reserva da reserva. E vocês viram aí, né? Bem de boa para chegar. É porque eu não gravei agora, mas acabou de passar dois carros aí. Dois track. Mas é bem tranquilo. Pra vir com qualquer carro aí. Não precisa ser carro 4x4, nada disso não. Quando aqui era ruim, eu já vinha na Pajero no 4x2, homem. Imagina no 4x4. Eita. Aqui. Melhor aqui, né? Vamos evitar porque a moto tá na reserva. E aqui a gente ainda vem, ó. Olha a vista disso, meu filho. Tá maluco. Só tocando. Eu tô prevendo que minha moto vai acabar gasolina na praia. Quando eu pegar a área da praia, ela pum, apaga. Porque ainda tem uns 5 km de praia pra chegar lá. Fora descer aqui, né? A barreira. A gente tá em cima da barreira. Tem que ir até embaixo. Espero que os boys estejam lá me esperando. Senão vai dar ruim. E tem que ter cuidado aqui porque tem carro, né? Então vinha de moto, mano, anda ligado. Acelerando na doida não. E os carros que passou pela gente passou fedado. Agora vamos descer pra gente pegar o acesso da praia. Aí por baixo. Ai, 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 ai. Será que os caras já foram pra cidade? Iam trocar o óleo da motoca. Bora! Por aqui que é uma descidinha diferente. Um desse aqui tá mais divertido. Caraca! A subir aqui deve estar top.
Quando chove, haha. Ihu. Pega uma asinha aqui na suspensão, nas válvulas, o cara vai e drena, fica mais molinha. Aqui é onde vai dar na... no acesso à praia. Eu não peguei errado, mas isso mesmo, eu acho. Vai dar no mangue. Eu acho que eu peguei errado. Ei, eu peguei errado. Aqui vai dar onde a gente veio, né? Ah, é? É. Peguei errado. Era pra aquele outro lado lá. É, não, é voltando pra lá, reto. É. É pra lá, né? É, esquerda. Aonde? É, ali. Perdi, mas a gente se acha. Aqui é porque tem umas cruzilhadazinhas. É isso mesmo. Aqui já vai dar na água, no mangue. Vinha muito de carro pra cá, velho. Todo fim de semana quase era aqui. Olha, quando ele tá molhado aqui, não é um bom sinal. É, não tá com cara que tá muito fundo, não.